Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Pessoal, eu não ia filmar, não ia fazer vídeo trocando a bieleta. Estou aqui trocando a bieleta do Etios, tá? Esse é o Etios 2016. Eu percebi um problema, ela fica batendo, né? Eu percebi um problema na bieleta. A princípio eu não sabia onde era o problema. Aí fui olhar embaixo do carro, vi a bieleta toda comprometida, né? Espanada, a rosca com folga. E tava batendo, né? Uma pancadaria quando andava. E aí eu comprei, pessoal, a original, ó. Essa é a bieleta original. Desculpa, eu tô sozinho. Tô sem o André que me ajuda. Mas vou tentar fazer o possível aqui para vocês, para mostrar. Ó, essa é a bieleta. Ó, essa é a original, tá? Quando eu retirei, eu tô com esse carro há 4 anos. Eu notei que não era essa bieleta que estava lá. Era essa daqui, ó. Era essa daqui, ó. Tá? Aí na hora de comprar, vocês vão notar que esse daqui, ele não é sextavado, ó. Não dá para pôr uma chave para segurar. Até porque não precisa. Eu vou explicar para vocês já já. Esse aqui é sextavado, ó. Ó. Aqui pega uma chave, ó. Ó, vou virar ele, ó. Ó. Ele pega uma chave. Isso dificulta na hora de colocar. Enquanto uma você vai por baixo e coloca ela já perfura a bandeja e ultrapassa e chega na barra de estabilizadora. Essa não. Essa tem que vir por de cima para baixo na bandeja e depois enfiar aqui a barra estabilizadora. Tem que calçar com a madeira, forçar. É trabalhosa, mas beleza, é a original. Eu quis comprar a original, comprei. Resultado, ela quebrou. Pode observar, aqui é rosca, ó. Aqui deveria ser também, ó. Quebrou. Quebrou e me deixou na mão. Fui conversar com o pessoal da agência. Tirei foto dessa daqui que tá do outro lado. Eles falaram, essa daí é do Opala. Do Opala e da Caravan. Aí diz que a maioria das pessoas coloca que é mais reforçada. Então dando uma dica para vocês, ó. Essa é do Opala. Compara a borracha. Compara a borracha. Essa é a borracha da original. Existe uma sequência, pessoal, ó. Aqui em cima vai essa arruela, ó. Aqui no meio fica a barra estabilizadora. Aqui no meio fica a bandeja. E aqui é uma peça móvel, ela gira, ó, ó. Ela gira. É só para calçar tudo. Olha só a grossura da borracha, compara as duas. Olha só. Uma borracha resistente, forte. Esse aqui é uma massa, ó. A porcaria da borracha que vem, tá? Então, pessoal, passando essa dica para vocês. Eu sozinho não vou conseguir mostrar tudo, tá? Mas eu vou virar aqui a câmera. Eu vou virar a câmera para o outro lado e tentar mostrar para vocês lá, como é que vai fazer lá. Não vai dar para eu segurar o celular com a mão e desparafusar aquilo lá e tirar. Mas eu acho que vocês vão entender perfeitamente o que tem que ser feito e como tem que ser feito, tá? Deixa eu ver se eu consigo virar a câmera aqui. Deixa eu ver onde é. Ai, ai, ai. Deixa eu ver se é aqui. Não é. Putz. Aqui também não é. Bom, eu vou dar uma pausa. Eu vou tentar filmar assim mesmo, pessoal. Eu não consegui virar a câmera. Eu sou ruim nisso aí, viu? Olha só. Olha só. Eu espero conseguir mostrar. Tô vendo aqui, ó. Essa que tá aqui, ó, é a do Opala. É a boa. Essa não quebrou. Mas eu vou trocar ela também. Então essa daqui é a barra estabilizadora, ó. Ó. Essa peçona aqui, ó. Tá vendo que ela tá no meio das duas borrachas aqui, ó? Vocês estão vendo? Ó. Tá vendo que aqui embaixo também tem borracha? Tem outra borracha aqui virada para baixo, ó. Tá vendo? E parece que tá até errado, ó. Tem um espaço aqui. Aqui a borracha tem que abranger, pegar lá no fundão. Então eu vou trocar agora. Então tem que fazer, soltar esse parafuso. Essa barra estabilizadora sobe, né? Solta esse de baixo. Quando soltar esse aqui já cai, ó. Ele já cai.
Aí segue aquela sequência que veio montada, a nova bieleta, e vai encaixando as borrachas e parafusa de novo. Não tem segredo, pessoal. Tá? Infelizmente eu não vou conseguir mostrar isso para vocês, porque eu tô sozinho. Eu teria que estar fazendo e outra pessoa filmando. Ok, gente? Aí não esquece de dar aquele like, ajudar o canal. Tá bom, pessoal? Isso ajuda muito. O YouTube entende que o pessoal está gostando. Dá um like, se inscreva no canal. Tá bom, gente? Muito obrigado. Deus abençoe vocês todos. Abraço.